Voltamos com o nosso programa Mulheres e já com a Maritália, que eu nem vou conversar muito para a gente conseguir responder bastante perguntas. Verdade. Pode ser, Maritália? Pode, claro. Então, vamos lá. Primeira pergunta foi enviada pela Andréia. Gostaria de saber sobre trabalho e finanças. Vamos ver, Andréia. Nossa, aqui, trabalhos e finanças, deu a figura de um homem, interessante isso, que é um homem de poder, que vai dar oportunidade a ela dentro do trabalho, mas é um homem de poder, até mesmo a figura já mostra o poder da pessoa, né? É aonde que vai melhorar muito as finanças dela, então é uma coisa favorável a ela, tá? Próxima pergunta é enviada pela Diana. Um dia serei feliz no amor? Poxa, Diana, né? Tem que mudar um pouco, não pensa assim, né? Vai ser feliz, a carta da criança é uma carta ótima, sempre foi. E mostra o novo, o que que representa o novo? Ela vai conhecer uma pessoa, sim, que vai ser um amor, que a criança não é a sinceridade, a ingenuidade, o amor verdadeiro, tudo. Tudo isso. É tudo isso que ela vai ter com a nova pessoa que vem para a vida dela. Nossa, que boa. Então ela vai conhecer o amor, sim. Próxima pergunta é enviada pela Elaine. Vou arrumar um serviço logo. Vamos ver, Elaine. Nossa, logo. E vai logo. Ser logo, porque deu o caminho. Oh. O caminho é exatamente isso. Já está preste a arrumar um serviço. Preste. É como se já tivesse assim para bater na porta dela. Uhum. Ela já ser chamada. Sim, ela vai arrumar logo. O caminho dela está aberto para isso. Próxima pergunta é enviada pela Luciana. Estou passando por alguns problemas de saúde e gostaria de saber se vou me recuperar. Saúde é sempre problema sério, né? Olha, deu a carta da preocupação. Ela não é uma carta negativa, mas o que que representa? Que tem que se preocupar com algumas coisas, sim, né? Mas que consegue melhorar, porque é uma carta... Que a carta da raposa é preocupação, não é, olha, você vai ficar pior, olha, você vai... Não, se preocupe que você vai arrumar soluções, mas ficará bem. Tá. Mas tem que passar por algum tratamento, alguma coisa em relação à saúde. Tá. Tá? Mas não é uma carta falando de coisas ruins. Ótimo, bom esclarecer. Próxima pergunta, enviada pela Karina. As coisas não estão indo bem na parte financeira para mim e meu marido. Vamos conseguir outro ponto de trabalho para o nosso comércio? Vamos ver, Karina. Sim. Ai, que bom. Ah, é a carta da segurança. Apesar que muitos que jogam a carta cigana falam que é uma carta que diz que é um período estacionário. Não. A carta, para mim, essa carta, ela representa o quê? Estabilidade, tranquilidade, segurança, porque nenhum navio joga âncora em mar revolto. É verdade. A não ser no porto seguro. E é exatamente o que ela perguntou. Vamos encontrar um outro ponto de trabalho? Sim, e será seguro, trazendo mais tranquilidade. E como também essa carta também fala da parte financeira, sim, e rendendo mais financeiramente. Nossa, que ótimo. Boas perspectivas para a Karine e o marido dela. Muito boa. Próxima pergunta é enviada pelo Cristiano. Tem uma causa na justiça. Vai demorar a sair? Vamos ver, Cristiano. Não vai demorar, é aliança. A aliança não só fala de parte sentimental, como muitas pessoas acham. Dependendo da pergunta, como aí é a causa de justiça. Né? É uma aliança. Sim, mas será feito o acordo. Então, vai sair, mas haverá um acordo nesse sair. Tá. Mas que é favorável também, né? É, acordo, sempre as duas partes acordam, né? Então... Exato. Próxima pergunta é enviada pela Alexandra. Estou desempregada há 5 anos. Faço entrevistas, mas não sou chamada. Você vê uma chance? Vamos ver, Alexandra. Novamente, aliança. De novo, de novo, só. Aliança. Sim, vejo uma chance, é como eu falei, dependendo da forma que vê a pergunta, aliança é o quê? Em questão de trabalho, se você está trabalhando, é uma aliança que você tem. É um compromisso, né? Uhum. Sim, ela vai ter chance ainda dentro desse ano,
provavelmente a partir de julho, para ela conseguir esse emprego para ela. Júlio tá aqui. Então, Júlio tá aqui, tá batendo na porta, né? A gente vai responder mais perguntas. A hora que ela falava, eu achava que fosse a parcela. Não, era o preço total. Vamos continuar, Maritália? Vamos. Júlia, gostaria de saber se vou conseguir logo um emprego. Vamos ver aqui, Júlia. Quanta pergunta de emprego, né, Maritália? Verdade. Olha, veio a carta do caminho. Ela vai conseguir... Que coisa! Dentro desse ano, o caminho está aberto, ela vai conseguir. Ela pode ficar tranquila, Nossa, tá difícil sair hoje. Ela não precisa ficar angustiada, porque muita angústia traz energias negativas. Né? E atrapalha. E atrapalha. Como o caminho dela está aberto, ela pode ficar confiante, tudo, que também o mês de julho, mais ou menos, ótimo, já vai sair o emprego dela. Próxima pergunta, Maria Aparecida. Estou passando por uma fase muito ruim financeira. Gostaria de saber se vai passar logo. É, continua fechado. Ela vai ter que buscar ajuda, sim, também no âmbito espiritual, que deu o livro fechado. Então, o caminho financeiro dela está realmente bloqueado, está fechado. Então, ela vai ter que buscar, né, uma certa forma de ajuda espiritual. A pessoa fala, mas ajuda espiritual resolve parte material, financeira? Sim, resolve. Porque, às vezes, te traz força e te mostra caminhos que você não está vendo. Não é que vai fazer dinheiro cair na sua cabeça, mas vai te direcionar a como você arrumar a solução para aquele problema financeiro. Perfeito. Mais uma. Suerda, moro num apartamento e estou pensando em sair dele para comprar outro. Será que essa decisão é a melhor e se conseguirei? Vamos ver. É sempre uma decisão complicada. Verdade. É, deu a carta da praça. Caminhos abertos para isso, mas que não vá para um lugar muito longe. Da onde ela mora? Da onde ela mora, porque essa carta, ela representa duas coisas, família e a praça, que é um encontro, mas é sempre ali, o perto, a praça é sempre central, né? Então, que não saia muito do lugar onde ela mora. Tá, a gente vai fazer uma simpatia? Vamos, é uma simpatia muito simples, Regina. Hoje nós vamos falar do quê? As mães, muitas vezes, têm dificuldade em orientar os filhos. Na época da adolescência, os filhos muitas vezes não querem ouvir os pais, né? Então eu vou ensinar uma simpatia para essa mãe que está desesperada, que aconselha o filho. Nossa, que ótimo. Mas o filho não ouve, uhum, não, né? Não quer saber de conselho de mãe e de ninguém. Tá. Né? Porque hoje é dia de Nossa Senhora do Bom Conselho. Hoje? Hoje. Essa quinta-feira? Essa quinta-feira. Olha que legal. Né? Então, hoje pode ser feito como amanhã também. Tá. Né? O que que a pessoa vai fazer? É simples assim, olha, uma vela você vai dar à Nossa Senhora, tá, do Bom Conselho. E a outra vela, procure ser vela azul, que é para trazer paz, harmonizar, né? E você vai escrever um nome do filho na vela. Inteiro, completo. Inteiro, completo. E acenda a intenção dele, rezando um Pai Nosso e três Ave Maria, entregando a ela o que você acha que teu filho está necessitando naquele momento, a orientação que ele está precisando, seja para estudo, seja para trabalho, no amor, ou uma criança que está assim meio perdido no caminho, ou até mesmo com envolvimento de drogas, tudo, que clareia, ilumine a cabeça desse jovem, para com que traga ele para boa visão. Né? Um Pai Nosso e três Ave Marias na hora que eu acendo a vela. Na hora que acende a vela. Não precisa rezar uma por dia, nada, porque são sete dias. Não, você acendeu, mas é aquilo. Olha, eu acendi, mas no momento eu não tive aquela conexão, aquela força. Não teve? Você tem sete dias para orar. Ótimo. Ah, mas eu tive, eu realmente consegui me entregar. Então, você conseguiu se entregar, não precisa todos os dias estar fazendo. Tenha aqui a pétala de rosa. O que que eu faço? Procura colocar, né, em cima, aí depois que queimou, escreve o nome da pessoa e guarda essa pétala, enrola no nome da pessoa e guarde. Quando ele melhorar, você queima. Tá, então são dois passos. Acende a vela, isso. Pai Nosso,
Um Pai Nosso, três Ave Marias. Três Ave Marias. Depois pega uma pétala da rosa, escreve o nome e guarda a pétala junto com o nominho. Quando terminar a vela, que você vai pegar as pétalas da rosa. Mas aí não é uma, não. Você vai pegar todas as pétalas. Ah, eu achei que fosse uma pétala. Você escreve o nome da pessoa numa folha branca, escreveu o nome, de preferência a lápis, e enrola e guarde. Com todas as pétalas. Com todas as pétalas. Trouxe a melhoria, você queima e agradecendo. Claro. Obrigado, Nossa Senhora, do bom conselho que direcionou meu filho. Eu só posso fazer isso no dia dela? Não. Porque muitas pessoas nem sabem que existe a Nossa Senhora do Bom Conselho. Sim. E eu vejo hoje muitas mães que não conseguem se comunicar com o filho, que... Sem dúvida. Né, tem muita dificuldade. Já que você não consegue, pede para Nossa Senhora do Bom Conselho interceder. Maravilha. Eu vou agradecer demais a Maria Itália, que é consultora holística. O telefone dela é 11 39 96 40 60 e 39 96 40 70. Ela está no Facebook como Spa Bem-Estar Terapia Alternativa. Ela tem um site também, que é www.spabemestar.com. Muito obrigada. Tem a Nelly.